45. Chocolate. Quiet, please.
Olha aí, olha aí. Final do jogo. Eu botei share play. Mas é pra ver, hein, palhaço. Vamos, Iga. Depois podemos jogar eu com as duas mãos. Cara, mas que sensação estranha, cara, que tá essa mão, mano. Cara, que loucura. Não dá pra esticar, não dá pra dobrar. Cara, fui na fisioterapeuta lá. Passei mal, porque ela mexendo, fico nervoso. Nossa. Vamos. E é bom que esse cara aqui sabe jogar. Esse cara aqui é bom. Não é que não é. Porque a maioria dos BR que eu jogo é tudo horrível. Esse aqui não, esse aqui sabe jogar. Esse aqui é legal o jogo. Olha que coisa linda! Joga igual, mano, aí. Cheers.